Thank you.
Thank you.
Acabou em mim. Tu és o maior. Acabou em mim maior. Eu estava a tocar a escala Mi maior. Mi maior. Tem três sustenidos. É pá, mas tu deste-me um bocadinho mais para aí, estás atrás de mim, cara. É que esta semana estás sempre atrás de mim, eu tenho que estar aqui. Isto não tem para ali, meu. Estás sempre atrás de mim. É como cai. É como cai.